Liturgia diária. Primeira leitura. Atos, capítulo 28, versículos do 16 ao 20 e do 30 ao 31. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Quando entramos em Roma, Paulo recebeu permissão para morar em casa particular, com um soldado que o vigiava. 3 dias depois, Paulo convocou os líderes dos judeus. Quando estavam reunidos, falou-lhes: Irmãos, eu não fiz nada contra o nosso povo, nem contra as tradições de nossos antepassados. No entanto, vim de Jerusalém como prisioneiro e assim fui entregue às mãos dos romanos. Interrogado por eles no tribunal, e não havendo nada em mim que merecesse a morte, eles queriam me soltar. Mas os judeus se opuseram, e eu fui obrigado a apelar para César, sem nenhuma intenção de acusar minha nação. É por isso que eu pedi para ver-vos e falar-vos, pois estou carregando estas algemas exatamente por causa da esperança de Israel. Paulo morou 2 anos numa casa alugada, e recebia todos os que o procuravam, pregando o reino de Deus. Com toda a coragem e sem obstáculos, ele ensinava as coisas que se referiam ao Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor, graças a Deus. Salmo responsorial. Salmo 10. Ó Senhor, quem tem reto coração, há de ver a vossa face. Deus está no templo santo e no céu tem o seu trono. Volta os olhos para o mundo, seu olhar penetra os homens. Examina o justo e o ímpio e detesta o que ama o mal. Porque justo é nosso Deus, o Senhor ama a justiça. Quem tem reto coração, há de ver a sua face. Evangelho. João, capítulo 21, versículos do 20 ao 25. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Naquele tempo, Pedro virou-se e viu atrás de si aquele outro discípulo que Jesus amava, o mesmo que se reclinara sobre o peito de Jesus durante a ceia e lhe perguntara: Senhor, quem é que vai te entregar? Quando Pedro viu aquele discípulo, perguntou a Jesus: Senhor, o que vai ser deste? Jesus respondeu: Se eu quero que ele permaneça até que eu venha, que te importa isso? Tu segue-me. Então correu entre os discípulos a notícia de que aquele discípulo não morreria. Jesus não disse que ele não morreria, mas apenas: Se quero que ele permaneça até que eu venha, que te importa? Este é o discípulo que dá testemunho dessas coisas e que as escreveu, e sabemos que o seu testemunho é verdadeiro. Jesus fez ainda muitas outras coisas, mas se fossem escritas todas, penso que não caberiam no mundo os livros que deveriam ser escritos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reflexão do dia. Santo Antônio de Lisboa. Jesus ama aquele que o segue. O amor de Jesus pelo seu fiel discípulo está indicado nestas palavras. Pedro, ao voltar-se, viu que o seguia o discípulo predileto de Jesus, aquele que na ceia se tinha reclinado sobre o seu peito. Aquele que verdadeiramente segue o Senhor deseja que todos o sigam. É por isso que se volta para o seu próximo com atenções, com oração e com o anúncio da palavra. O gesto de Pedro significa tudo isso. Encontramos a mesma ideia no Apocalipse. O esposo e a esposa, Cristo e a Igreja, dizem: Vem. O que ouve, diga: Vem.
Cristo por inspiração interior e a Igreja pela pregação dizem ao homem, vem, e o que ouve estas palavras diz ao seu próximo, vem, ou seja, segue Jesus. Voltando-se, Pedro viu, pois vira atrás de si o discípulo que Jesus amava. Jesus ama aqueles que o seguem. Embora o seu nome não seja pronunciado, João distingue-se dos outros, não pelo fato de Jesus o amar apenas a ele, mas pelo fato de o amar mais que aos outros. Jesus amava todos os outros, mas este era o mais próximo. Era aquele que se tinha reclinado sobre o seu peito. Foi um grande sinal de amor, o fato de só ele ter podido reclinar-se sobre o peito de Jesus, onde são escondidos todos os tesouros da sabedoria e da ciência. Assim, na ceia, que terá lugar no céu, nós seremos saciados por toda a eternidade, repousando com João sobre o peito de Jesus. O coração está dentro do peito, e o amor está dentro do coração. Repousaremos, pois, sobre o seu amor, porque o amaremos com todo o coração e com toda a alma, e encontraremos nele os tesouros da sabedoria e da ciência. A ele o louvor e a glória pelos séculos dos séculos. Amém.